Paguei, as companhias que têm navios maiores, elas chamado por cabine. Onde que ele vai usar isso? No passeio pago, na Richard Choice, no spa, né? Assino na loja. Nas lojas que tem, nas boutiques. Então, é uma oportunidade de crédito a bordo também no Mediterrâneo, tá? O Void, olha o preço disso, R$ 13.000, com 54 discussões inclusas, também Mediterrâneo, roteiro...